Mister Cook. Ah, oh, passei à tarde. É, da tarde. Porque vai vir pessoal da Câmara. Ah. E ajudou, porque a Serrulha ninguém. A Serrulha ninguém se habilita. Não é preciso. Quando vocês começarem a tirar, olha, pá, isto. O Pedro fica a ter ele, vá, porque é o que tinha na casa.